Olá! Sejam bem-vindas ao canal. Antes de começarmos essa oração poderosa para fortalecer seu relacionamento, já deixa o like, se inscreve aqui no canal e compartilha com alguém que também está lutando pela vida amorosa. Agora se concentra, respira fundo e vem orar comigo. Meu Deus, entra hoje nos detalhes da minha história. Eu não quero mais viver por aparência, sorrindo por fora e despedaçada por dentro. Abro meu coração com coragem e fé, porque preciso da tua intervenção. Me ajuda a restaurar tudo o que foi se perdendo com o tempo. Não quero viver presa ao passado, mas também não aceito ver tudo acabar. Transforma esse vínculo em algo firme, maduro e cheio de propósito. Arranca toda a raiz de confusão emocional que tenta nos afastar. Lava meu interior de todo medo, toda dúvida, toda insegurança. Me fortalece para ser alguém melhor, mais sábia, mais constante. Tira de mim esse peso que me impede de amar com leveza. Toca nas áreas onde há silêncio, frieza, distanciamento. Não aceito ver esse relacionamento sendo destruído por coisas pequenas. Acende novamente a chama do carinho, do cuidado e do respeito. Afasta tudo o que está tentando ocupar o espaço do amor. Restaura o que foi machucado pelas palavras malditas. Apaga as memórias ruins e planta novas experiências. Me ensina a escutar com paciência e a falar com sabedoria. Desarma o orgulho que bloqueia o diálogo. Me conduz para atitudes que aproximam, não afastam. Coloca paz onde só tem guerra. Leva embora a vontade de desistir. Revela o valor que esse relacionamento ainda tem. Mostra que ainda há caminho, mesmo quando tudo parece confuso. Me faz lembrar o motivo pelo qual comecei a lutar por isso. Transforma o que hoje é cansaço em esperança. Que eu enxergue esse homem como alguém digno do meu amor. Mesmo nos dias difíceis, me dá forças para continuar acreditando. Faz com que o nosso olhar se reencontre com verdade. Renova a leveza das conversas, a sintonia dos gestos, a conexão das almas. Tira o peso do meu peito e devolve a paz aos meus pensamentos. Não aceito que o medo conduza as minhas atitudes. Quero agir com coragem, com fé e com maturidade. Abre meus olhos para o que realmente importa. Mostra o que precisa ser reconstruído e me dá graça para reconstruir mesmo sem aplausos. Prepara o meu interior para receber a restauração. Destrava as emoções que ficaram reprimidas. Me ensina a amar sem medir retorno. Me fortalece para seguir firme, mesmo sem garantias. Toca nos meus sentimentos, renova o que está cansado, desperta o que dormiu. Cura o que foi quebrado pelas decepções. Guia os meus passos para atitudes de reconciliação. Coloca nas minhas mãos sementes de perdão e não de revanche. Coloca no meu olhar a verdade e nos meus lábios palavras que edificam. Que toda distração que nos afastou perca o poder agora. Quero ser canal de cura dentro dessa relação. Não quero repetir os erros do passado. Preciso aprender a me comunicar com mais amor. Ajuda-me a construir e não a destruir com meus impulsos. Ensina-me a respeitar o tempo de amadurecimento do outro. Me livra da ansiedade e do desespero. Tira o foco do problema e me faz olhar para as possibilidades. Planta em mim a paciência que eu ainda não tenho. Desperta o riso que ficou preso nas dores. Reacende a vontade de planejar juntos. Rompe com qualquer influência que queira causar separação. Me cobre com o teu amor para que eu não busque amor em feridas. Que a presença dele na minha vida seja firme, constante e renovadora. Leva embora qualquer presença estranha entre nós, limpando tudo o que não veio de ti. Me dá equilíbrio, me dá visão, me dá entendimento. Não me deixa agir pela carne, mas pelo Espírito. Que meu lar seja refúgio e não campo de batalha.
Que nossa história não seja apenas lembrança, mas recomeço. Que a conexão entre nós se fortaleça mais do que antes. Que as falhas não gritem mais alto que os sentimentos verdadeiros. Que o amor amadureça, cresça, floresça novamente. Ajuda-me a lidar com os dias difíceis com sabedoria. Livra-me de conselhos que geram divisão. Fortalece o propósito que uniu nossas vidas. Torna-me forte, mas também sensível. Que cada oração feita por mim mova o céu a nosso favor. Não quero mais sobreviver a esse relacionamento, quero viver nele. Prepara o ambiente para o reencontro de almas. Desperta no coração dele o desejo de cuidar, permanecer e evoluir comigo. Restaura a cumplicidade que nos uniu no início. Me ajuda a amar de forma leve, honesta e abençoada. Afasta as mentiras que criamos na mente por falta de diálogo. Devolve a vontade de partilhar os dias, os sonhos e os planos. Que cada manhã seja uma nova chance de amar melhor. Que cada noite seja um descanso na certeza de que estamos sendo moldados. Eu não sou fraca por insistir no amor. Eu sou forte por não desistir. E eu sei que ainda verei frutos dessa entrega, porque mesmo nos dias cinzas, minha fé permanece viva. Mesmo sem sinais, eu continuo esperando. Mesmo sem promessas humanas, eu descanso nas tuas, porque o que é firmado em ti permanece. E eu escolho acreditar nesse amor. Escolho lutar com sabedoria. Escolho não retroceder diante do barulho das lutas. Continua comigo, meu Deus, pois ainda há áreas que precisam ser curadas. Renova em mim a força de acreditar sem desanimar. Sustenta meus passos quando tudo ao redor parecer incerto. Guarda minhas palavras para que não destruam o que está sendo reconstruído. Eu me recuso a viver movida por orgulho. Prefiro restaurar do que vencer uma discussão. Prefiro construir pontes do que alimentar muros. Ensina-me a amar sem amarras, sem cobranças sufocantes. Quero ser canal de paz dentro desse relacionamento. Quero inspirar amor e não medo. Que a minha presença traga segurança e não dúvidas. Abra caminhos para conversas sinceras. Ajuda-me a ouvir sem interromper, a entender sem julgar. Transforma os silêncios em momentos de reflexão e não de afastamento. Derrama sobre mim discernimento para identificar o tempo certo de cada coisa. Me livra de precipitações que causam danos. Preenche o vazio que às vezes insiste em aparecer. Coloca ordem no caos emocional. Refina meu caráter para que eu seja uma mulher melhor, inclusive no amor. Me ensina a ser equilíbrio quando tudo estiver em desequilíbrio. Desperta no meu interior a leveza que o amor precisa para florescer. Quero aprender a esperar o tempo certo das mudanças. Quero ser resposta e não problema. Dá-me palavras que tragam cura, não feridas. Dá-me atitudes que demonstrem cuidado, não negligência. Quero que ele veja em mim uma parceira, não uma adversária. Mesmo quando houver dor, que eu saiba lidar com maturidade. Mesmo quando faltar reciprocidade, que eu não perca a minha essência. Transforma a minha ansiedade em confiança. Transforma minhas noites mal dormidas em orações sinceras. Que eu esteja pronta para recomeçar quantas vezes forem necessárias. Que o nosso amor seja blindado por tua presença. Que o olhar dele volte a se fixar em mim com ternura. Que o coração dele se incline novamente à vontade de estar perto. Que a mente dele seja purificada de toda confusão.
que nossos planos se realinhem em paz. Tira da nossa história todo o ruído espiritual. Tira de mim a vontade de fugir quando tudo pesa. Enche minha alma de esperança nova. Me fortalece enquanto o processo não termina. Eu sei que não é fácil, mas eu não desisto. Eu sei que dói, mas também sei que vai valer a pena. Meu coração está em tuas mãos e o relacionamento que carrego dentro dele também está. Tudo o que eu quero é viver o propósito que tu tens para nós. Então me molda, me prepara e me capacita. Não deixes que esse amor seja perdido por falta de sabedoria. Não deixes que a confusão nos impeça. Me firma por dentro, porque às vezes eu me sinto em pedaços. Me cobre com tua força, pois não quero depender das minhas emoções. Nem sempre é fácil amar quando há dúvidas, mas eu continuo aqui. Sinto que há algo maior entre nós, algo que o tempo não conseguiu apagar. Mesmo nas ausências, eu ainda sinto o propósito. Mesmo quando falta o toque, ainda há conexão. Não posso ignorar tudo que já construímos. Algo dentro de mim insiste em acreditar. Algo dentro de mim não aceita desistir. Reacende o que parecia apagado. Revela o valor escondido nas pequenas coisas. Que a minha mente não se encha de suposições. Me livra da imaginação tóxica e do medo de perder. Prepara meu interior para os dias de colheita. Treina minha alma para lutar em silêncio quando for necessário. Dá-me sabedoria para amar sem me perder de mim. Equilibra minha entrega com discernimento. Desenvolve em mim uma fé madura. Apaga as palavras que feriram, mesmo aquelas que eu mesma falei. Me liberta do costume de alimentar expectativas irreais. Fortalece minha visão para enxergar além da dor. Tira o véu da decepção que às vezes cobre o que é bom. Me ajuda a lembrar dos sorrisos, não só dos conflitos. Me ensina a valorizar os momentos simples. Que eu não perca a leveza mesmo em tempos de tensão. Que eu saiba quando insistir e quando recuar com sabedoria. Alinha meu coração com teus planos. Purifica minhas intenções em cada atitude. Ensina-me a confiar, mesmo sem ver tudo resolvido. Me dá graça para não explodir quando a espera for longa. Me faz refúgio e não tempestade. Me faz cura e não ferida. Me faz resposta e não dúvida. Torna-me abrigo em vez de pressão. Que meu comportamento mostre amor e não desequilíbrio. Que meu olhar transmita segurança e não cobrança. Eu não quero mais repetir ciclos antigos. Quero construir algo novo, mesmo com os mesmos tijolos. Quero que esse amor seja lapidado, não sufocado. Quero que esse relacionamento cresça, não apenas sobreviva. Me ensina a perceber o que ele sente mesmo sem dizer. Desenvolve em mim sensibilidade espiritual. Dá-me clareza nos momentos de confusão. Que a minha oração seja constante, não só quando algo dá errado. Cria em mim uma rotina de fé e cuidado. Alinha minha emoção com a tua verdade. Abre espaço para a reconciliação diária. Tira o desejo de provar algo e planta o desejo de preservar. Cura as comparações escondidas dentro de mim. Rompe com a mania de controlar tudo. Me ensina a descansar em ti. Revela o poder do silêncio nas horas certas. Guarda nossa intimidade como algo sagrado. Que os momentos de carinho não sejam raridade, mas rotina. Que o toque seja leve, a presença seja constante
e o afeto seja recíproco. Faz da nossa convivência um lugar seguro. Livra-nos de mal-entendidos que afastam. Remove os ruídos que turvam a nossa conexão. Ensina-nos a dialogar com empatia. Destrói toda a resistência invisível que bloqueia o sentimento. Toca no interior dele com a tua luz. Toca no meu interior com a tua verdade. Prepara o nosso futuro com base sólida. Livra-nos de recaídas emocionais e de vícios do passado. Que as traumas antigos não comandem as nossas reações. Que a nossa história seja reescrita por tuas mãos. Que as lágrimas que derramei se tornem sementes de uma nova estação. E que cada oração seja um tijolo na reconstrução. Eu não quero apenas um amor bonito. Quero um amor sustentado por ti. Não quero viver de aparência, mas de essência. Não quero somente o externo resolvido, mas o interior curado. Guia nossas decisões com sabedoria divina. Que o nosso nós seja mais forte que qualquer eu. Que a parceria seja real, mesmo nas discordâncias. Que o respeito nos sustente, mesmo quando a paixão oscilar. Que a conexão espiritual nos mantenha, mesmo na ausência física. Me ensina a esperar sem murmurar. Que a espera não seja sofrimento, mas preparação. Dá-me paciência para dias lentos. Dá-me maturidade para os dias difíceis. Dá-me amor constante e não emoção passageira. Fortalece minha fé na promessa que plantaste em mim. Que a nossa história glorifique teu nome. Que o reencontro entre nós seja profundo, verdadeiro e eterno. Que as mãos dele voltem a buscar as minhas com segurança. Que os olhos dele encontrem paz nos meus. Que os passos dele voltem a andar ao lado dos meus. Que o coração dele volte a confiar no meu amor. Eu creio que nada está perdido. Eu declaro que tudo será restaurado. Eu profetizo que a minha espera não será em vão, e a minha fidelidade não será ignorada, porque o amor que está sendo tratado por ti jamais será destruído. Em nome de Jesus. Amém. Agora que a oração terminou, para a palavra do dia para comentar raízes fortes. Porque o que tem raiz no céu, nenhuma tempestade derruba. Se você precisa de algo a mais para achar a luz em seu relacionamento, no link da descrição tem um guia especial que poderá te ajudar.